Olá, eu sou Beth Russo e farei com você as 108 repetições do Ho'oponopono Mágico para mulheres, com o objetivo de curar tuas memórias de dor e traumas, te libertando para viver uma vida plena, abundante, saudável e feliz. Minha orientação para que você obtenha resultados transformadores com este áudio é que fale ou mentalize seu primeiro nome em cada pausa que eu der, antes da palavra abençoada. Se seu nome é Maria, diga: Maria, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Agora, vamos começar. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito.
Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa.
sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata,
Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata.
Eu te amo, abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Recomendo que você faça essa prática todos os dias e abra os braços para que a vida te surpreenda com acontecimentos maravilhosos. Eu amo você.